Solte o homem, solte o homem, solte, solte. Cabeça pra baixo ele tá, olha. Solta. Solta. Solta, gente, solta. Caralho. Grupo Presa 1000. Etapa 130. A CPJ Arara. Mundo Curió, etapa 48. Clube Curió de Porté, edição 31. Top 10, edição 100. Essa aqui vai pro meu amigo Jairo Curiopum Aprezeiro. Gatilho veloz.